Nossa, eu vi a fotinha aí e vi 90 dias, gente, eu nem acreditei. Pareceu que foi 6 meses de mentoria, de tão intenso que foi. É, gente, eu fui na dor, né? Porque eu já estava 1 ano no Marketing Hunter, e quando fez 1 ano que eu decidi realmente algumas coisas internas que eu precisava decidir, eu falei assim, já, gente, vou para a mentoria, porque eu já passo por um processo de mentoria há 2 anos. É, sobre outras mentorias de desenvolvimento pessoal e tudo mais. Então, eu sei que acelera muito atingir meus resultados a mentoria. E eu tava pipocando, como diz a Suelen, né? Todo mês eu não tinha foco no sistema, não conseguia alimentar. Quando alimentava era insuficiente, não tinha dados, e aquilo estava me angustiando. Então, eu decidi ir para a mentoria. Quando eu passei para o nível de gestor, eu acredito, foi. Quando eu virei para o nível de gestor, aí eu falei assim, Suelen, eu passei o nível organizador todo sozinho, 1 ano sozinho. E foi muito difícil. Eu falei assim, gente, imagine eu agora sozinha no nível de gestor. Não, eu preciso dessa mentoria, vamos ver, né? O que é. Porque de início, a resistência em ter a mentoria, e a Suelen já tinha falado, olha, você precisa da mentoria. Faz os workshops, gestão do tempo financeiro e tal, e eu fiz projetos e tudo. Ela falou assim, Kelly, se ainda assim, se ainda não está otimizando, sugira a mentoria pedagógica. E aí foi quando eu falei assim, tá, então eu vou. E quando eu cheguei na mentoria, fazer o que tem que ser feito. Gente, essa palavra dói na alma, porque tem dia que você não quer fazer, né? Principalmente uma coisa que você não tem, não tá em você, não é na rotina. Eu mesmo não tinha gestão. Então, organização a necessária, o básico. E mais relacionada ao meu trabalho. A nível pessoal, eu deixava muito a desejar, demais mesmo. E agora, depois de 3 meses, interessante que eu fui agora, a gente sempre vai aqui por um. Na cidade turística aqui em Goiás, que é Pirenópolis, e lá você tem que ser. Para você aproveitar o tempo lá, você tem que otimizar seu tempo. E eu sempre não conseguia gerir tudo, fazer tudo e ainda descansar. Ou eu descansava e deixava algumas coisas para fazer lá, ou eu ia lá e aproveitava. Então, quando eu cheguei lá, é muito interessante porque eu vejo. Eu ainda não consigo ver os resultados que eu quero no, na minha advocacia, mas eu vejo a nível pessoal, porque eu vou testando, eu vou saber. Eu sei que eu estou num processo de muito melhor na organização, muito melhor na parte da gestão, porque a nível pessoal, inclusive meu marido, ele fica falando, toda semana ele fala assim, meu Deus, quem te viu, quem te vê, que mulher é essa? Ele está surpreso com várias coisas que eu estou fazendo, eu estou conseguindo dar conta, que antes eu não dava conta do meu trabalho, nível pessoal e esposa. Gente, é Eu vou muito adicionar engraçado. mais esse benefício. Ajuda a salvar casamentos. Ajuda! Porque meu marido, ele é um gestor. Então, ele sabia exatamente onde eu estava errando, era um motivo assim de bastante briga aqui em casa, essa questão. E melhorou demais. Então eu sei que. E aí eu falando com a Suelen, né? Na mentoria, eu falei assim, Suelen, eu já fiz tudo, Suelen, tudo que você tá me falando, eu tô fazendo e tal, tal, tal. E tô fazendo, mas eu sinto que falta alguma coisa. Não é que falta, gente, eu quero resultado. Então eu tenho um nível de ansiedade um pouco, né? E a Suelen, Kelly, calmas. Tem a questão do tempo. Agora você precisa esperar, você precisa fazer o que tem que ser feito todos os dias. E vai fazendo, vai fazendo. E aí, nessa questão de fazer o que precisava ser feito, foi o que mais marcou assim para mim, porque eu consigo fazer, mesmo não estando bem, mesmo não tendo um dia muito difícil no meu trabalho, mesmo eu fosse vou lá e falando, eu tenho que fazer o básico, o feijão com arroz que a Suelen fala, o básico eu tenho que fazer. E aí eu perguntei na mentoria, a gente tem um acesso direto com a Suelen, né? Estou eu mandando mensagem lá, 8 horas da noite, Suelen, eu preciso,
Eu tô com essa questão. Não quer dizer que eu responda às 8 horas. É, não quer dizer, né? Claro, mas eu tenho acesso, eu mando a mensagem. Aí ela respondeu lá para mim assim um dia, falou assim, Kelly, você agora é só você fazer, você tá bem, você tá fazendo o que precisa ser feito. Assiste o filme Karate Kid, para você entender, porque se você não tem um resultado ainda, você precisa fazer o básico. Depois, lá na frente, vai fazer sentido para você. Porque eu estou numa fase que eu ainda não consigo ver assim de cima, né? Eu estou vendo cada etapa que eu estou cumprindo, mas aquela visão de governante, de estrategista, eu ainda não tenho para o meu negócio. Então, a mentoria ela me trouxe essa vencer a dor, fazer doendo mesmo com a dor e por ordem, né? Porque eu tenho muito amor, ordem, e agora vamos para a parte do progresso. Parabéns, Kelly. Obrigada. Obrigada.